o chamado. Brasileira Visual Produções. Domingo, 5 de setembro. Um garoto do ginásio estava de férias em Uzu com a família. Ele queria sair para jogar. Mas havia um programa de TV que ele não queria perder. Então ele gravou no vídeo do quarto deles. Mas os canais de lá são diferentes do de Tóquio, sabe? Nenhuma estação de lá usa o canal. Então a televisão não devia ter imagem. Mas quando ele pôs a fita em casa, tinha uma mulher na tela, fantasmagórica, horrorosa. Aí ela olhou pro garoto e disse: "Você vai morrer em uma semana." O garoto parou a fita e o telefone tocou. Você viu? E uma semana depois, o garoto morreu. O que foi, Tomoko? Quem te contou isso? Todo mundo está falando. Yoko. Não, não foi ela. O que foi? Fala! Eu vi um vídeo estranho outro dia. Onde viu? Com Yoko e a turma. Vocês saíram mesmo e passaram a noite em algum lugar? Não aconteceu nada. Mas naquela noite, Iwata achou um filme estranho. Então a gente assistiu. Estranho? É difícil dizer. Mas logo depois que acabou, alguém ligou pra gente. Era uma espécie de trote. Nossa. Todo mundo ouviu aquela história. Hoje tem uma semana. Qual é? Você está tentando me assustar. Enganei. Eu não acredito que você... É tão fácil você te enganar. Isso, eu não acredito. Agora você vai ter que me contar não aonde conto. Que vocês passaram a é noite. Um vai ter que contar sim. Confessa. Não conto. É verdade. Masami! Masami! Alô?
Eu estava certa. Alô? Mãe! É uma amiga que está aqui. Tá legal. Tá. Tá legal. Vai ter prorrogação, eles vão chegar à tarde. Não me assusta desse jeito. Olha só quem está falando. Eu vou contar para todo mundo amanhã. Eu vou no banheiro. Não vem comigo não, hein? マウンド上3番手高津。Esta maldição do vídeo de que todos estão falando. Sim. Soube que tipo de vídeo é? Sim. Ah, não olhe para a câmera, tudo bem? Sim, desculpe. Vamos de novo, então. É. Sobre que tipo de vídeo é? Soube que, de repente, surge uma mulher assustadora que diz: você vai morrer em uma semana. É o que estão dizendo por aí. Dizem que se a gente assiste TV tarde da noite, ela aparece. E daí toca o telefone. TV tarde da noite? Que canal? Ah, eu não sei bem. Falam que foi um canal local em Izu. Izu? Uhum. E houve mesmo alguém que morreu uma semana depois? Ninguém que a gente conheça, não é mesmo? Você sabe? Um estudante do colegial que eu conheço me disse que a garota que assistiu morreu quando saiu com o namorado. Um acidente? Não. Eles foram encontrados mortos dentro de um carro estacionado. Eles assistiram o vídeo também. Saiu no jornal 2 ou 3 dias atrás. E você sabe de que escola? Não sei não. Uma amiga soube através de outra pessoa. Senhorita Sakawa. Oi. Aqui. Ah, obrigada. Há 10 anos, uma cantora de pop se matou. As pessoas viram seu fantasma na TV. Conhece essa história? Conheço, mas a todos que perguntamos sobre o vídeo, falam sobre isso. Talvez seja quando isso começou. Onde viram a mulher com a boca que chegou até as orelhas? Mais para o oeste. Em Gifu. Isto foi depois de um grande acidente de trânsito. Nossa, é mesmo? Essas histórias começam quando as pessoas têm mortes horríveis. Então, o que aconteceu, Izu? Eu não sei. De qualquer modo, estou indo. Boa noite. Boa noite. Jovem casal encontrado morto no carro. Um garoto de Tóquio de 19 anos e uma jovem de 17 de Yokohama foram encontrados mortos em um carro na manhã 6 de setembro. Você cuida disso, tá bem? É, tá bom.
Olha, você não ia sair cedo hoje? Okizaki, faz uma coisa para mim. Ah, claro. Consegue achar essa escola? Deixa comigo. Me ligue quando achar. Tá bom. Yoichi! Olha só! Já se trocou? Eu coloquei as suas roupas pra fora. A gente tem que correr, tá? O vovô ligou? Não. Mãe, por que Tomoko morreu? Uma doença estranha, eu acho. Fecha meu zíper. As crianças também morrem? Às vezes elas ficam doentes. Mas não fale sobre isso na casa da tia Yoshimi. Ela está muito triste. Uhum. A Tomoko brincava com você, não é? Pai. Oi. Como está aí, Yoshimi? Está deitada. Melhor deixar ela em paz para descansar. Eu vou ajudar. Fica com ele. Tá certo. Yoichi, senta aqui. Fica aqui com o vovô, tudo bem? Oi, Rico. Pega ali aquela vasilha. Vem aqui. Não deixa ninguém entrar na vasilha. Alguém sabe por que a Tomoko morreu? Que eu saiba, não. Menina, a polícia fez até uma autópsia. Mas não havia provas de um crime. As pessoas não morrem assim. E o caixão está lacrado, não é estranho? O que será que aconteceu? Mas eu não sei. Eu peguei lá fora. Não devia ter entrado aqui. Querido, vamos sair daqui? Uhum. Vai indo, tá? Uhum. Sim, alô? Alô, é o Okizaki. Eu achei o nome da escola. É Academia Seikei, em Yokohama. Obrigada. Eu não posso entender. Nossa, que lindo.
em memória da Academia Seikei. Com licença. A garota que morreu no carro era amiga de vocês também? Ela era? Se houver alguma coisa que saiba. Todos eles morreram no mesmo dia. Yoko e Tomoko. A Iwata também em sua moto. Eles viram o vídeo. Viram o vídeo? Yoko nos disse que todos viram um vídeo estranho e que, quando acabou, todos receberam um telefonema. A Tomoko viu também? Onde? Todos saíram e ficaram em algum lugar. A garota que estava com Tomoko, quando ela morreu, ficou louca, está no hospital. Ela não vai a lugar algum onde tem uma TV. A garota se chamava Tsuhi Yoko, 17 anos, da terceira série da Academia Seikei. O garoto, Nomio Tadahiko, 18 anos, se preparava para entrar na faculdade. As portas do carro estavam travadas. Nunca vi um cadáver com essa aparência. Causa da morte. Causa desconhecida. Parece que seus corações pararam. Usavam drogas? Não, eles não acharam nada na autópsia. Jovens que iam transar quando simplesmente morreram. Não faz sentido. Yoichi estava no funeral? Uhum. Ele costumava brincar no quarto dela. É verdade. A loja da foto. Eu achei Tomoko aqui. Vinte e nove de agosto.
Isso... Pode ser que eu chegue tarde hoje, tá? Põe seu jantar no micro-ondas. Tá bom. Ô, Tomoko, viu o vídeo da maldição, mãe? Por que disse isso? Escuta, não diga nada na escola. Eu não falo. Até mais tarde. Segunda-feira, 13 de setembro. Parque Izu. Isso é uma loucura. Terra Pacífica Izu. Meu pai é gordo. Minha mãe é gorda. Então sou gordo também. Está aqui sozinha? Vim a trabalho. Veja. Esses jovens se hospedaram aqui em 29 de agosto. O senhor notou alguma coisa em comum?
Só um minuto, por favor. 29 de agosto. Aquela fita. Aquela. Uhum. De quem é essa fita? Esta? Não sei. Alguém deve ter esquecido. Erupção. Sada. Uma semana. Terça-feira, 14 de setembro.
E o Ichi está na escola? Na primeira série. E você, conta pra mim como vai indo. Como sempre. Fazendo o quê? Dando aula numa universidade. Então, quer dizer que houve um telefonema? Sim. Então o telefone vai tocar depois que eu assistir? Quatro pessoas morreram no mesmo dia. Vá a um templo e seja exorcizada. Tire uma foto minha. Olhe para cá. Anda, vai logo. Acabou. Viu só? Ele não tocou. Copie isso para mim. Eu vou dar uma olhada. Não é a morte certa ainda. É só um vídeo. Alguém fez isso. Vou checar quem ficou lá. Também para transmissões piratas. Quarta-feira, 15 de setembro. Agência de Exu. Muito obrigada. Por que quer aquela lista de clientes? É que eu preciso checar uma coisa. Estou fazendo uma pesquisa. Foi você. Por que fez isso? Desculpe o atraso. O que aconteceu?
Nada. E então? Ninguém para quem liguei levou a fita para o chalé. E todos pareciam normais, não loucos para fazerem uma fita dessas. Estações piratas? Não há registro de transmissão pirata em isso. Aqui está a cópia. Asakawa. Você já viu essa mulher? Não. Essa tomada é estranha. Desse ângulo, o câmera deveria aparecer no espelho. Como assim? Você poderia consertar com efeitos especiais, mas... Erupção. Qual erupção? Não se consegue ler isso numa TV caseira comum. Entre. Takano, uma aluna minha. Asakawa, minha ex-esposa. Como vai? Eu sou Takano. Sou Asakawa. Senhor, o editor quer o seu ensaio. Por que disseram isso a você? Porque não conseguiram achá-lo. Peça para esticarem o prazo. Mais uma semana. Eu não. Peça você mesmo. Horas. Ah, tá bom. Nada bom. Sada. Yoichi fica bem sozinho? Ele está acostumado. Quem fez isso deixou um sinal, subconscientemente. Ele quer que o façam parar. Ele deixou uma mensagem. Espera.
Você ouviu isso? Parece uma espécie de dialeto, eu não sei. Sabe o que significa? Eu vou checar amanhã. Dizem que se assistir TV tarde da noite, ela aparece e depois o telefone toca. Ai, eu não sei bem. Quinta-feira, 16 de setembro. Qual canal? Falam que foi um canal local, é isso? Alô? Descobri. É um dialeto. É alguma coisa sobre salmoura e gnomos. De onde? Da ilha de Oshima. O vulcão de lá. Alô, Yuichi. A mamãe vai chegar tarde hoje. Uhum. Você fica bem sozinho? Desculpa, até tchau. Olha, mas faz muito tempo. Uma mulher local previu a erupção. O que foi? Tem alguma agência em Oshima? Acho que sim, acho que temos um correspondente. Vou tentar falar com ele. Hoje à noite. Mas por quê? Você só tem 4 dias. Eu vou tratar disso com o seu correspondente. Você fica com o Yuichi. Sexta-feira, 17 de setembro. Tá bem. O que a gente vai fazer? Ah, o que você acha? Vamos sair para pescar? Aham. Uhum. Você pegou um. Pega! Ele fugiu. Você não é muito bom nisso. Nós vamos tentar de novo. Tá bom. Ah. Então vamos pescar aqui, tá bom? Tá bom, vamos. Você chegou. Alô? Seu contato em Oshima está dizendo que a mulher provavelmente é a que previu a erupção. O nome dela era Yamamura Shizuko. Ela se atirou no vulcão há 40 anos. Foi uma tragédia. O que fazemos agora? Vamos para lá, eu acho. Eu irei amanhã.
Oshima? Mas só me restam 3 dias. Eu sei. Eu tenho 4. Eu te ligo. Algum problema? Não, é só coisas do trabalho. Yoichi. Isso. Foi você, não foi? Por quê? Tomoko. A Tomoko me mandou fazer isso. Eu fui descuidado. Eu senti alguma coisa na sua casa e eu achei que... Eu achei que era o vídeo. Tomou? Ela não é mais Tomou. Então Yoichi pode vê-la também. É tudo culpa minha. Eu deveria ter parado com essa história da Tomoko e dos outros. Será? Com quem a história começou? Histórias assim não começam com ninguém. As pessoas ficam ansiosas e os boatos correm. Ansiosas? Ou esperam que as coisas simplesmente aconteçam assim. Senhor Hayato? Obrigado. Sim, como vai? Desculpem que tenho que ter vindo até aqui. Vamos lá. Sábado, 18 de setembro. Os Yamamura costumavam trazer muitas equipes de pesca para cá e... Mas agora todos fecharam as portas. O primo de Shizuko está aqui e ainda está vivo. Seu filho e Nora dirigem uma estalagem. Eu reservei um quarto lá para vocês dois. Por que Shizuko se suicidou? Dizem que ela enlouqueceu. Os jornais escreveram alguma coisa sobre ela.
Ela ficou famosa na ilha depois de ter previsto a erupção. Diziam que ela tinha uns poderes estranhos. Ela era o que se chamava de vidente. Depois disso, apareceu um professor. Já ouviu falar dele? Ikuma Heihachiro. Ele não foi demitido? Ele levou Shizuko para Tóquio e acabou fazendo experiências com ela. Ele tentava provar a existência de fenômenos paranormais. Os jornais alavancaram sua carreira e depois o destruíram. A imprensa não mudou em 40 anos. Algumas coisas não mudam mesmo. Eu me lembro de alguma coisa sobre isso. Se me lembro bem, não morreu alguém? O Dr. Ikuma desapareceu depois que sua universidade o demitiu. Eu duvido que esteja vivo. Mesmo que o achássemos, e daí? Dizem que Shizuko tinha uma filha. Tem alguém em casa? Olá. Sejam bem-vindos. Bem, eu os deixo aqui. É por aqui. Um quarto? Dois, por favor. Tá. É por aqui. Por aqui. Senhor, espere. Me fale da Shizuko, por favor. Fale sobre ela. Não tenho nada a dizer. E sobre a filha dela, é muito importante. Não havia filha nenhuma. Não está com fome? Hilde. Hã? Quando eu morrer, esteja comigo. Para com isso. Por favor. Por favor. E depois, se descobrir alguma coisa para salvar Yoichi... Para com isso. A garota que estava com Tomoko, ela enlouqueceu. Quem sabe o que vai acontecer comigo? Não diga isso. Você vai ficar bem. Porque eu não sou normal? Talvez nós três devêssemos simplesmente morrer. Boa ideia. Não devíamos nem ter tido um filho. Pare com isso! Temos mais dois dias. Com licença. Entre. Com licença. Perguntaram sobre Shizuko, não é? Isso é tudo o que sobrou. Este é o Dr. Ikuma? Sim. Mas isso foi muito antes de eu vir para cá. Fique à vontade. Obrigado. Travessuras e saúra doente sejam seus. Ah!
Domingo, 19 de setembro. É melhor que vá para casa cedo. Vai ter uma tempestade à noite. Como era a Shizuko? Ela era estranha. Ficava sentada aqui o dia todo e dia após dia só olhando o mar. Os pescadores a odiavam. Para nós, o mar traz má sorte. Cada ano ele engole alguns de nós. E ela ficava olhando tudo. Travessuras em Salmoura, duendes sejam seus. Se brincar no mar, os duendes vão te pegar. Shizuko sabia ler as mentes e muito bem. Ela sabia de coisas que as pessoas não queriam nem saber. Isso podia ser doloroso. Vá para casa. Eu também tenho algumas habilidades. Foi você quem contou as pessoas sobre Shizuko, não foi? Foi você que chamou o Dr. Ikuma. Eu fiz o quê? Achou que podia ganhar dinheiro com Shizuko e pegou o dinheiro de jornais também. Que coisa. Agora, cale-se! Me conte sobre a filha dela. O que aconteceu com ela? Eu não sei. Ela devia estar com o Shizuko. O senhor estava lá? Quando Shizuko fez a demonstração? Sadako o matou. Só desejando a morte dele. Eu te digo uma coisa. Ela era um monstro. Sadako! Masakawa!
Alô? Quando Shizuko se matou, o Dr. Ikuma levou Sadako embora daqui junto com ele. Nunca ninguém soube para onde eles foram. Mas custe o que custar, precisa achá-los. O Dr. Ikuma pode estar morto, mas Sadako deve ter uns 40 anos. Eu explico mais tarde. Rápido! Duvido que Sadako esteja viva também. Ela matou um homem. Só desejando sua morte. É um poder diferente do tamanho dela. Então, o que é aquele vídeo? Não é deste mundo. É a fúria de Sadako. Ela pôs uma maldição em nós. O furacão está perto demais. As balsas foram canceladas. Vocês não podem ir agora. Tente um barco de pesca. A gente paga. Um barco de pesca? Mas você está louco? O furacão pode mudar o curso dele. É melhor nós esperarmos aqui. Eu acho um, então. Que droga. Não, é senhor Takayama. É senhor Takayama. Senhor Takayama, é melhor desistir. Por favor, é muito perigoso. Por eu preciso sair daqui. Eu preciso do quarto. Hilde! Tenha consciência, senhor Takayama, por favor. Tenha consciência, você. Eu preciso sair daqui. Hilde! O que foi? O telefone não tocou na minha casa. O único lugar em que tocou foi naquele chalé. Médico, deve ter, eu não sei. Nós estamos presos aqui. Não pode sair com o barco numa noite como esta. Dê uma olhada. Eu os levo. Por acaso Sadako está te chamando? Pode ser que ela esteja querendo que eu me afogue. Leve a gente. É estranho. Não tenho medo algum. Sadako deve ter morrido lá. Antes do chalé ser construído. Sabe se ela era filha do Dr. Ikuma? Ele era casado e tinha família. Sua relação com Shizuko provocou um escândalo. E ajudou o fato de ele ser demitido. Vamos achar o corpo de Sadako. Isso vai acabar com a maldição? Vai salvar Yoichi? É só o que podemos fazer. Só resta um dia.
Eu acho que Sadako não odeia você. Suzuko costumava falar com o mar. Ela ficava sentada murmurando. Uma vez, eu me escondi e fiquei ouvindo. Mas não era uma língua humana. Segunda-feira, 20 de setembro. Alô? Yuichi? Tudo bem? Olha, eu volto amanhã. Aqui é um saco. Eu quero voltar para a escola. Não diga isso. Assim vai magoar o vovô. Me desculpe. Eu vou voltar correndo. O que foi, mamãe? Ouça, querido. Eu ainda tenho uma coisa para fazer. Mande um abraço para o vovô por mim, tá? Que horas assistiu o vídeo? 7 ou 8 minutos depois das 7. Tenho certeza. Então seu prazo está terminando. É aqui. Olhar. É um poço. Achamos. O pai dela.
O Dr. Ikuma depois a tampa. Sadako está debaixo. Eu vou descer até lá. Desça os baldes! Vamos, puxe mais rápido! Azakawa!
Droga! Está querendo me matar, é? Hã? Asakawa. Vamos trocar de lugar. Você não consegue mais puxar o bonde. Vamos. Não! Então, quem vai puxar os baldes para cima? Isso vai adiantar alguma coisa? E o que vai acontecer com o Yuichi? Ela vai buscá-lo também! Não olhe para trás. Não olhe. Asakawa, já passou das 7h10. Estamos salvos! Estamos salvos! Não consigo entender. Talvez ela não fosse a filha dele. Deixa ninguém encostar em nada, hein? O quê? Talvez o pai dela não fosse um ser humano. Por favor, lá atrás. Passa mais para lá. Dá mais uma olhada debaixo do jardim. As marcas sumiram. Deixa ninguém entrar aqui. Por favor. Acabou. Olha ali, ali, aquele lado também. Vai saber. Eu te levo pra casa. Já levaram tudo lá? Aqui, por favor, aqui. Vamos, pessoal. Vamos lá.
aqui, por favor, ó. Eu quero um relatório completo, hein? Rápido, pessoal, vamos lá. Por favor, vamos lá. Quanto mais rápido, melhor. Vamos! Descanse um pouco. E depois a gente se fala. Obrigada. Idiota. Terça-feira, 21 de setembro. Por quê? É isso. Mas acabou. Thank you.
A senhora mora aqui? Sou esposa de Takayama Hyuji. O corpo já foi levado, senhora. O que aconteceu? Quando eu cheguei aqui, ele estava deitado no chão. Ele disse alguma coisa a você? Sobre algum vídeo? O rosto dele... Por que, Hyuji? E o Ichi vai morrer também? Não acabamos com a maldição? Por que eu fui a única a ser salva? A maldição de Sadako só foi tirada de mim. Por quê? Não de você. O que eu fiz que você não fez? O que eu fiz que você não fez? Alguma coisa que eu fiz que você não fez para retirar a maldição. Cópia. Eu a copiei e entreguei para você. Alô, pai? É, estou a caminho. Preciso de um favor seu. É para o Yoichi. Dizem que tem um jeito de assistir e não morrer. Precisa copiar e mostrar para outra pessoa dentro de uma semana. E o que acontece com eles? Eles precisam fazer a mesma coisa. Então isso nunca termina? Isso mesmo. Continua para sempre. Mas se não quiser morrer, vai fazendo, vai. Quarta-feira, 22 de setembro. We'll be right back.